like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding. Eu sou a Luana. E eu sou a Luanda. E esse é o canal A Ideia de Hoje. Tom, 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 tom. Oi gente, eu vim mostrar para vocês um pouquinho das frutas e legumes que eu e o marido comprou no mercado. Agora há pouco no Coliseu, a gente fez caminhada e assim que terminamos, passamos no mercado porque não tinha nada na geladeira. Essas coisinhas aqui dá aproximadamente por uns 3, 4 dias. E eu vou mostrar para vocês algo que eu comprei que eu achei interessante, é esse potinho para pôr alho. Eu até tinha um antes, mas ele rachou e a geladeira ficava com cheiro de alho, né? E vamos combinar, é ruim, né, gente? Abrir uma geladeira com cheiro de alho, cebola. Esse aqui é para alho, ó, tá vendo? Preço aqui certinho, ó, R$10,98. E eu achei uma gracinha, né, com esse desenho de alho aqui também. Achei fofo. Lá tinha três opções. Tinha a opção alho, um branco com uma outra corzinha que é a opção cebola, e tinha um outro que era todo verde com branco, que é a opção para pôr cheiro verde picado e congelar. Então eu achei uma gracinha. Eu tenho já um porta-cebola que eu guardo a minha cebola inteira, sem trabalho nenhum. Então esse aqui vai ser para mim pôr o alho. Ontem eu bati bastante alho no processador, eu acho que quase o que? Umas 500 gramas de alho para mais. Eu vou pôr aqui, o que não couber, depois eu vou fazendo mais assim, no almoço, no feijão, na comida, sabe? Mas é isso, então as frutinhas de hoje que eu comprei foi abacate, que eu tô com vontade de fazer guacamole, e também pegar um pouco do abacate e passar no pão para comer com ovo. O marido pegou pepino. Eu não sou muito fã de pepino, gente, mas eu tenho que aprender a gostar mais, porque eu sei que faz bem pra saúde. Compramos caqui, pêssego, maçã, pocã, manga, tomate. Eu prefiro tomatinho, mas não tinha. Que nem outros vídeos no canal, se vocês forem ver anteriores, eu compro o tomatinho que vem naquele saquinho, sabe? Aí o pêssego, batata, batata doce. Essa aqui é a batata normal que a gente faz rústica, né? Eu acho que ela chama batata inglesa, se não tô enganada, tá? E é isso, gente, melancia também, que eu tava com uma vontade de chupar melancia. Então, essas foram algumas... Ah, e tem banana, peraí, deixa eu pegar a banana. Tá aqui, ó, a banana, que ó, até tá dando uma soltadinha aqui já. Comprei esse coadorzinho. O certo é eu comprar um parecido com o da minha irmã, pra mim não ter que ficar comprando essas coisas, gente. Minha irmã comprou um de inox e ela fala que realmente é muito bom. Então, o certo era eu comprar um de inox, né? Mas enquanto eu não comprei, eu peguei isso aqui nas pressas mesmo no mercado para fazer o nosso cafezinho de hoje. E também eu peguei esse esmalte aqui, ó, da Impala. Ele é meio um rosa mais fechado, sabe? Gente, ó, da Impala tá escrito Marilyn. Deve ser isso aí, Marilyn cremoso. Ó, agora dá para ver um pouco, ó. Olha que lindo, gente. A gente não pode ir no mercado que a gente fica doida querendo pegar esmalte, né? Ah, eu sou apaixonada. A marca é Impala, eu gosto muito, gente. Esse aqui, ó, já tá velho. Eu pintei tem uma semana em alguma coisa. E, ó, lavei louça, fiz um monte de coisa, limpei a casa. E ainda tá aqui nas pontinhas, ó. Impala é muito bom. Me fala aí também, gente, qual é o esmalte que vocês usam? Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Hoje é dia 21, domingão, 21 de abril. A gente está postando os vídeos aqui para vocês quase que em tempo real, né? Esse vídeo vai amanhã para vocês, gente, segunda-feira. E eu estou aqui, gente, na prainha de Guariba, que é onde eu moro atualmente. Estou dando uma voltinha aqui, mostrando para vocês um pouquinho. Eu amo esse lugar, gente. Eu tenho um certo apego, né, a esse cantinho tão especial que
Eu venho desde quando eu era criança. Eu tô debaixo aqui agora da... Deixa eu mostrar pra vocês aqui, deixa eu virar, peraí. Ali, ó. Dá pra vocês verem. Na sombra, agora a gente vai em outros equipamentos ali, de que fica na pracinha, sabe? Pras pessoas fazer exercício. Eu tô tentando filmar sem que trema muito, gente. E vocês tenham dificuldade de enxergar, né? Já volto. Essa aqui, gente, é a prainha de Guariba. Engraçado que quando eu era criança, eu já morei no bairro pra lá. Então, quando eu era criança, eu vinha com meus irmãos e a gente pescava ali, ó. Hoje eu acho que não pode mais pescar, gente, mas era muito engraçado. A gente pegava um monte de peixinhos. E eu acho muito lindo, assim, que hoje eu, meu marido, nos tornamos pais e hoje eu trago meu filho aqui, então é um pouco nostálgico pra mim, gente. Eu acho uma graça, gente, que plantaram esses coqueiros tudo pertinho um do outro. Olha que fofinho. E olha o tamanzinho deles, que bonitinho. Esse aqui é da minha altura. Olha que lindo, ó. É muito lindo. Esse é um pedacinho que eu gosto muito aqui na prainha, gente. Aí a gente coloca aqui uma mantinha e fica deitadinhos aqui, sabe? Vendo a água. O vento até que tá fortinho, viu? Ó como tá mexendo o lago, ó. Enquanto eu tô filmando, tem um galo cantando em algum lugar. E é a coisa mais linda, é o que tá dando tchan, viu? Ai, que bonitinho, ele cantou de novo. Tô aqui debaixo de uma árvore, gente, bem grandona, e tá cheio de periquito. Olha que gracinha, ó. Mamãe, guarda essa pena. Você achou na onde? No tão. Vou guardar. Peraí. Tá guardado.
Aqui tem tanta árvore, tanta árvore. Tá cheio de maritaca e periquitos. Ah, ele tá ali, ó, perto do coqueiro, ó, lá em cima no coqueiro, ó. Tá vendo ele fuçando? Ah, saiu. Gente, tá vendo essa árvore aqui? Eita, o cachorro passou correndo em mim, quase que eu tive um treco no coração. Essa árvore aqui, gente, eu acho ela diferente. Eu acho ela tão bonita. Por quê? Porque as folhagens dela parecem uma pintura de óleo, sabe? Eu acho tão lindinha, eu vou chegar perto para vocês verem. Olha que interessante. Tem esse negócio aqui, gente, ó. Aqui, gente, ó, olha a texturinha. Isso aqui, se pega um galinho desse e coloca para secar, como tem vídeo no canal que eu mostro como secar plantas e flores, fica uma obra de arte, hein, gente, no quadro. Porque olha isso, gente, olha essa textura. Que graça! Olha esses detalhes. A vida é linda demais, né, gente? A vida é linda demais. E se você parar para olhar na sua volta, você vai perceber muita coisa linda. Olha que coisa mais linda, gente. Eu não sei o nome dessa árvore. Se alguém souber, por favor, deixa aqui nos comentários. Não dá pra saber o nome de tudo, né, gente? Mas eu sou apaixonada por essa árvore aqui. Quando eu vejo ela de longe, e o chorãozinho também, não sei se vocês conhecem. Parece pintura a óleo. Do tanto que eu acho linda. E ali estão os homens da minha vida. Oi, amor. Ah, quer que filma você brincando? Vou filmar. Você falou que eu posso apertar play? Ah, é? Não vai muito rápido pra você não cair, tá bom? Você gosta desse brinquedo? Você sabe o nome dele? Sim. Como? Escorregador balanço. Escorregador balanço? Aham. Entendi. Mamãe, escorregador balanço. Ô pai, vamos ir pra mesa de brinquedo mesmo? Balanço. Vai, então terceira é balanço e depois vem cá o outro mami. Vai, galera. Bora, vamos. Papai vai vomitar, filho. Esse brinquedo aqui, gente, ele me causa tontura desde quando eu era criança. Não, mamãe tá tranquila. Mamãe tem refluxo, tô bem de boa. Não, mamãe tá de boa. Eu vim aqui um pouquinho, gente, no banco. Eu vim descansar um pouquinho. Porque o Kal-El arranca todas as nossas energias. Quem tem criança pequena, sabe, né? O Kal-El fez 6 anos e é uma energia que eu não sei de onde que vem, sabe? Olha ele brincando com o pai dele aqui, ó. Eu tô aqui nesse banquinho, ó. Tô descansando um pouco, né? E vamos
mostrar pra vocês uma casinha, gente, que eu tenho. Eu acho ela uma gracinha, eu tô em frente dela, inclusive. E toda vez que eu vejo ela, eu falo, ai, mulher, ela é tão linda, um dia vamos comprar ela. Até parece, a pessoa não tá nem vendendo. Só que desde adolescente, quando eu vejo essa casa, eu fico assim, ai, ela é muito fofa. Ai, primeira vez que eu tô vendo um ser humano andando nela, inclusive, viu, gente? Eu vou virar a câmera aqui pra você. Vocês aí na ponta do pé, né? Eu tô conversando e nem vi vocês se aproximando. Enquanto eu converso com vocês, tem umas maritacas ali, ó. Papiando horrores. Gente, eu vou filmar bem rapidinho essa casinha aqui, olha o charme dela, que linda. Ela é muito gracinha, gente. Beleza, vou parar de filmar. Tenho um pouco de vergonha, gente. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Aqui é onde as pessoas costumam fazer caminhada em Guariba. Tanto de manhã, à tarde, de noitinha. E lá, no lado direito, é onde tem lotes de terreno pra vender, gente. Onde tá essa casinha aqui, ó. Tá vendo, ó? As pessoas vão lá, conversam. É esse lado aqui, gente, ó. Ô, pai, a gente tá indo dar uma voltinha lá? Deixa eu mostrar pra vocês. A nota tá lá? Ó aqui, gente, ó. Tá todo esse espaço aqui está loteando. Papai, pra que ele febre esse parque? As pessoas construíram casas. E aí, o cara, fizemos caminhada aqui. Todo aquele espaço que eu mostrei pra vocês, sério. A gente andou tanto que eu pensei que eu fosse perder um rim. E ele falou, vamos, Luana, força. E eu lá, quase desmaiando. Aqui é um lugar bem gostoso, viu, gente? É bem tranquilo, ó. Esse pedaço aqui de Guariba é bem tranquilo. Cool.
Bom dia, galera, tudo bem com vocês? Dia 22 de abril. Ontem eu gravei um pouquinho aqui para vocês, da gente andando aqui. Ó, o marido. Fala bom dia, amor. Então, gente, ó, passando o carro, peraí. Ontem eu gravei um pouquinho aqui para vocês, né? Falando que esse lugar aqui a gente costuma fazer caminhada, as pessoas costumam correr. Então é uma dica que eu dou para vocês de procurar aí na sua cidade local para vocês estar se exercitando, né? Como vocês sabem, nós não moramos na cidade, mas a gente aproveita, né? Quando leva filho para a escola ou fazer outras coisas. Então tem que aproveitar, gente. Cuida da saúde, tá bom? Uma ótima segunda para todos. E hoje tem vídeo novo, tá certo? Um abraço, gente. Olha o que eu achei aqui, gente. Herbíssimo do lilás. Eu nem sabia que existia. E esse branquinho. Eu vou pegar um desse aqui, ó. Uma gracinha, né? Oi, gente. Acabei de chegar do mercado e olha o que eu achei. Herbíssimo, esse inteirinho branco. Eu não tenho. Se vocês viram o vídeo de favoritos do mês, eu mostro as três cores que eu tenho. E esse aqui, ó, não é neutro, é de talco. Deixa eu dar um foco aqui, ó. Um foco. Eita, nós. Aqui, ó. É de talco. E eu abri, gente, pensa num trem cheiroso. Ah, eu vou usar, viu? Porque os que eu tenho aqui é neutro e um outro fala que é... que é mais fresco. É um negócio assim, gente. Olha o que eu comprei também aqui, ó. Um processador. Eu já conheço a linha, tá? É, o meu é branco com rosa e ele quebrou. Mas, ó, ele durou, viu, gente? Eu paguei na época R$25 e ele durou quase 3 anos, né? Quase 3 anos. Então, eu comprei ele na pandemia e ele quebrou, gente. É, essa parte aqui do meu branco com rosa quebrou. Aí eu achei esse daqui, ó, preto. Deixa eu abrir pra vocês aqui, ó. E pasme, gente, esse aqui eu paguei R$22. Depois de tantos anos, paguei até mais barato e o mesmo tamanho do outro. Aqui, gente, ó, pra quem não acredita, tá? Eu tô no meu segundo pra ver que é real, gente. Esse negócio é bom mesmo. É, eu já bato no meu triturador, aquele que vai na energia, o alho. E coloco no congelador. Só que a cebola eu já não gosto muito, tá? Então a cebola eu prefiro cortar na hora que a gente vai consumir, que eu vou fazer na panela, essas coisas. E outra coisa que eu comprei foi essa tábua aqui, gente, de bambu. Ó, tá vendo? Ah, eu tenho duas tábuas atualmente, uma de madeira, outra de madeira e uma de plástico. São três. Só que, gente, tá só o pó da rabiola. E eu não vou mais poder ficar com elas porque é, mesmo que eu coloco elas na lava-louça, uma deu fungo, gente. É perigosíssimo, né? Aqui, ó, ela tem esse ferrinho aqui que eu achei um charme. Deixa eu levantar pra vocês verem. E é assim, usou, vai pra lava-louça. Cai água quente aqui. Eu preciso, gente, comprar mais uma. Olha que gracinha com esse negócio aqui. Eu preciso comprar mais uma, porque é bom a gente ficar com duas. Uma só para cortar legumes, frutas e outra para carnes, né? É legal ter duas, não misturar quando vai fazer os alimentos aqui, cortar frango, essas coisas eu não gosto de misturar. É por isso que eu tinha duas de madeira. Uma era de bambu, inclusive, gente, mas é muito, muito, muito antiga, tá? Inclusive ela tava até rachando aqui no meio. E olha essa, que graça. Eu tô assim, encantada. O marido já até tirou o plástico que veio aqui. E eu coloquei isso aqui novamente, que era pra vocês terem alguma informação, ó. Marca Clink. Eu acho que é isso. Marca Clink. Eu fui lá no armário buscar, gente, o meu branco com rosa. Era isso aqui, ó. Ele quebrou essa parte aqui, gente, ó. Eu fui puxar. E agora ele não volta mais. Eu não sei se por um acaso eu preciso... Peraí, deixa eu tentar abrir aqui. Ó, eu abri e eu vou mostrar até a diferença pra vocês, ó. Gente, essa lâmina é bem afiada. Perigosa, inclusive. Cortar o dedo. E essa aqui é a pretinha que eu acabei de comprar.
Ó. Mesma coisa, ó. A diferença é que um é branco e o outro é preto. E aí deu isso aqui, ó. Eu não sei se de alguma forma eu consigo... Não sei, abrir, arrumar alguma coisa, porque, sinceramente, dá dó de jogar fora. Já pensou se for uma coisa que é super simples, que é só arrumar aqui e ela volta? Não é verdade? Em vez de jogar fora? O resto aqui é tudo igual, gente, ó. Mesma coisa. Entendeu? Eu tô numa fase, gente, que... Eu tô saindo um pouco das coisas brancas, né? Até eletrodoméstico. E tô indo tudo pro preto. Eu não sei, gente, que passa que eu tô na fase do tudo preto agora. É, air fryer é preta, chapa de fazer pão é preta, a jarra elétrica é preta. Gente, quase tudo eu tô querendo agora preto, entendeu? Mas é isso, gente, tô mostrando pra vocês aqui. Gente, eu comprei esse aqui também, ó. Que é da cor da minha mesa. É pra pôr... Sabe esses papel? Como é que fala? Não é papel toalha, né? E fica no meio da mesa. Aí é da cor, ó, da minha mesinha, ó. Que gracinha. Eu quero que ele fique assim... Que não chame muita atenção. Que seja uma coisa bem neutra, o máximo possível. Pra não destacar na mesa. Eu vou pegar o papel e vou pôr pra vocês verem. Pera aí. Mamma mia. Deixa a mamãe virar aqui. Olha, gente, ficou assim, ó. Tá vendo, ó? Aí quando for pegar, olha que gracinha. E não é vidro, tá? É um tipo de acrílico, tá, gente? Eu acho que eu devo ter... Sei lá, pago... Eu acho que eu paguei R$8, viu, gente? R$8. Aí fica aqui, é bem mais prático. Usa... Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.